信。Salve rapaziada, sou Vika da Taverna Suvica. Antes de ver esse vídeo, machadada no like. Porque a machadada no like é muito importante para o crescimento da Taverna do Suvica. Ative as notificações, se inscreva no canal para quem não é inscrito e compartilhe o vídeo com os amigos. Hey, isso ajuda a gente também. Rapaz, hoje no especial de 50 anos da franquia, o episódio 12 traz para vocês um Kamen Rider particular, né? Bacana. 48 minutos de filme do Kamen Rider Zo, mano. Kamen Rider Zo nasceu em 1993. Quase deu um falo, um teta, mas aí foi um ano antes. Mas enfim, rapaz, se liga nisso aqui. Nos confins da floresta selvagem, Masaru Azo desperta ao som de uma música de relógio em bolso, repetindo para ele uma mensagem telepática, uma mensagem esquisita. Proteja Hiroshi. Peraí, quem é Hiroshi, né? Do nada, um som de relógio aí de bolso com proteja Hiroshi. Masaru corre desesperado para a casa do professor Mochizuki, com quem já havia trabalhado e ajudado em alguns experimentos científicos, mas só encontra o senhor Sekichi, pai do professor e também inventor atrapalhado, né? Responsável pelos raros trechos cômicos do filme. Olha só, ainda teve piada no meio do filme. De um outro lado, o garoto Hiroshi Mochizuki, filho do professor, está voltando para casa, na companhia de seus colegas de escola. Mal se separa deles quando se vê perseguido por um estranho artefato voador. Rapaz, mano, você é louco. Que negócio de doido, mano. De forma circular. É o ZT, mano. O ZT veio pegar ele. Não deixa de ser ZT, mas enfim. Parecendo ser de latão. Assim que Hiroshi corre assustado, o artefato se abre e contorce até tomar uma forma de um tal objeto. E agora é um monstro, bicho. Ele vira um objeto, vira um monstro. E o nome do monstro é Doras, que causa muita destruição na cidade até capturar o seu alvo preferencial, ou seja, o próprio menino. Com o Hiroshi nas mãos, o monstro é só parado com a primeira aparição do Kamen Rider Zo, que vem, né, e trava uma batalha. Zo aparentemente derrota Doras com a ajuda de sua moto. Olha só, mano. Isso te lembra alguma coisa, galera? Enquanto o menino foge, mais tarde o herói, já com o Masaru Azo, novamente usa a capacidade sobre-humana de audição para escutar a metros de distância entre as paredes o relato do menino ao seu avô, cara. Olha que história louca, mano. Velho, eu assisti esse filme, né? Eu achei top demais. As paradas cômicas, sim, são bem fraquinhas e acontecem em determinados pontos do filme, mas num contexto geral, cara, é muito top, fora de série. A transformação é bacana também, né? A gente consegue até ter uma nostalgia em cima do que? Das transformações do nosso querido Kamen Rider Black, Kamen Rider Black RX, né? São coisas mais puxadas para o que a gente tem até o início, quando a gente encontra o Kuga, né? Da era Heisei. Mas é top, cara. Eu recomendo muito
vocês assistirem. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Amanhã traremos o Kamen Rider J. Sim, Kamen Rider J estará aqui na Taverna de Sobica. Aí fechamos o ciclo, tá? É, da era Showa. Amo vocês e um ótimo final de semana, tá ok?